Fala galera, eu sou o Austin do canal Escuta Replay. Essa aqui é a minha NMAX ABS 2019. Estamos nos preparando para uma mini viagem, né? Vamos voltar para Salvador. Aqui uma bolsa tuna, um capacete que eu vou filmar tudo direitinho com a gente. Tem a luva ali, segurança em primeiro lugar. E é isso, galera. Eu queria deixar registrado pra gente aí no YouTube esse passeio, né? Pra galera que não conhece também a BA-001 que a gente vai pegar até o Ferryboat. E é isso aí. Queria deixar registrado pra vocês. Um abraço, boa viagem, bons ventos. Fala, galera do Scooter Play. Bom dia, boa tarde, boa noite. Agora é de tarde, 2h44, não sei o horário que vocês vão estar assistindo esse vídeo aí. Como eu falei, né? Voltando para Salvador, queria apresentar a vocês um pouquinho da ilha, mas não dá. Tô na correria, precisando voltar para a cidade. E é isso, vou ter que deixar a ilha. Mas vou deixar para vocês aqui um videozinho do meu percurso da coroa até o ferryboat. Não tem mistério. É uma BR, não sei se é BR ou se é BA direta, que tá direto no ferryboat. Mas é isso aí. Vamos pegar aqui devagarzinho pra não molhar a senhora. Tomar o roteiro. Isso aqui é trocamento da coroa que dá pro baiaco. É isso, galera. Tô gostando. Me divertindo. Tá me motivando a andar de moto. Legal pra caramba. Aqui é comercial coroa. Maiores comércios da ilha. E é isso aí, rapaziada. A ilha tá crescendo. Vários comércios. Rapaziada, esqueci o passaporte, esqueci de entregar a chave da minha escola. Esqueci de entregar a chave da minha tia pra quando ela vier ela não ficar na rua. E agora sim estamos voltando com tudo de verdade. Eita, subi tudo pra adiantar e acabei me atrasando. Mas acontece, rapaziada. Acontece.
acontece. Eu não tenho uma memória muito boa. E é isso, galera. Eu queria falar um pouco mais da minha motinha, né? O N-Max 2019. Entupi de acessório. Já plotei de verde, toda preta. Fiz várias coisas nela. Alguns eu me arrependi, tirei, outros não tanto. Até hoje. Eu vou ter que dar uma acelerada, rapaziada.